Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, na cozinha, sim, vem receitinha boa por aí. Gente, sabe aquele bolo de fubá gostoso para tomar um café? Delícia, né? A gente já até tem receita de bolo aqui, mas esse bolo, gente, é um de fubá com recheio de goiabada. Que delícia! Vamos pro vídeo. Você tá vendo aí? Eu tô colocando os ovos, açúcar, o passo a passo, todos os ingredientes, a quantidade dos ingredientes, vou deixar na descrição do vídeo, tá? Ah, mas aí eu tô batendo açúcar, o ovo, bolo normal, bolo de milho. Se você tiver aquele flocão, também fica uma delícia. Aqui eu fiz com fubá fino, tá? Mas fica muito gostoso também. Aí eu vou mexendo, passo a passo, vou medir aqui na xícara o óleo. Não vou botar toda a xícara, não, olha aí. Aí acrescentei o óleo. Vou tentar medir tudo aqui na xícara para ficar fácil a medida aí para você. Agora vamos aí no fubá, tá vendo? É esse fubá fino aí, mas eu gosto também de fazer com aquele flocão, fica muito gostoso. Vou medir aí uma xícara, depois vou acrescentar mais um pouquinho. Você vai observando aí a receita. Vou mexer aqui com garfo mesmo, tá? Não vou nem precisar da batedeira, não. Vou colocar mais um pouquinho do fubá. Esse bolo fica uma delícia. Você vai ver a massa e a consistência da massa depois dele assado, nó, muito bom. Aí eu tô usando trigo, farinha de trigo, tá sem o fermento. O fermento a gente vai botar à parte. Vamos mexendo. Bom. Muito bom, um bolinho de fubá para o café, né? Delícia, eu amo. Agora a gente vai usar o pulo do gato, o coco. Esse meu coco aí é aquele em flocos. Aí eu coloquei aí o coco, tá vendo? Fica uma delícia. Depois você vai ver. Faz esse bolo, depois você deixa aí no comentário. Fica uma delícia mesmo. Mesmo que você não vai colocar depois o recheio de goiabada, fazer ele bem simples pro café. Mas, gente, esse coco dá todo toque. Olha a massa. Agora eu venho com fermento. Uma tampinha generosa, tá? De fermento. Aqui eu já tô ligando o fogo que eu já vou derreter a minha goiabada. Eu vou mostrar bem de pertinho essa massa para você ver a textura dessa massa. Aqui eu vou untar a minha forma com o óleo. Vou polvilhar aí o fubá. Gente, olha essa massa. Aí agora eu vou despejar. Olha, olha essa massa. Já viu que vai dar bom, né? Eu não vou te falar o tempo de forno, porque aqui cada forno é um forno, né? O meu fica mais ou menos de 20 a 25 minutos, tá? Mas aí você vai olhando aí. Aqui eu já vou cortar minha goiabada. Essa bem molinha, boa essa goiabada, sabe? Aí eu vou derreter ela com um pouquinho de água. Aí vou botar no fogo um pouquinho de água, ela cortadinha para adiantar. E vou deixar ela derretida. Aí você vê aí o ponto da sua. Mais líquida, menos. A minha vai ficar cremosinha. Ali a xícara de água que eu tô colocando. E vai pro fogo aí pra derreter, tá vendo?
Se você não gosta, ah, mas eu acho que fica muito doce, então não bota goiabada, porque só o bolo tá uma delícia. Olha, gente, esse bolo já não dá vontade de fazer um cafezinho e tomar com esse bolo, gente. Delícia, soltou todinho, tá? Olha aí. Aí, olha a consistência do meu creme. Ficou cremosinho, tá vendo? Não ficou tão líquido, não. Lembrando que todos os ingredientes, medida certinha, tá na descrição do vídeo. Que delícia, olha. Então, gente, vocês gostaram do vídeo? Não esqueçam de curtir. Deixe comentário, vai fazer esse bolo? Deixe comentário aí. Se eu deu certo, meu aqui deu muito certo. Delícia ficou esse bolo, ficou uma delícia. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de curtir. Obrigado por assistir mais um vídeo aqui no canal. E tchau, até o próximo vídeo. Delícia.